5. O governo. Existe guerra no seu mundo? Não. Pois, como eu disse, somos todos irmãos. Desta maneira, nós também somos todos irmãos. E, no entanto, existem as guerras. Qual a diferença do meu mundo para o seu mundo? Muita. No meu mundo não existem divisões como no seu. O que você quis dizer com divisões? Vários governos. E no seu mundo não há governos? Há apenas um governo para todo o meu mundo. Tem dinheiro no seu mundo? Dinheiro não é necessário para nós. Não? Então como vocês compram as coisas? Comida, roupa, enfim, tudo o que é necessário para viver? Não compramos nada. Tudo nos pertence e vem a nós por ordem do governo, como é chamado no seu mundo. E como é que você sabe que no meu mundo o chefe de um país é chamado de governo? Eu não disse isso a você. Não era preciso. Nós sabemos o que acontece no seu mundo, porque estamos sempre em contato. Há vários dos seus na minha terra. Não vê que posso falar com você? Esta montagem contém quase todos os idiomas da sua terra, o que torna mais fácil o nosso trabalho de comunicação com seu povo. As pessoas que estão com vocês vão voltar algum dia ou não será permitido? Sim, elas voltarão quando a presença delas se tornar necessária. Mas nós vamos voltar mesmo, não vamos, Kahan? Pode se acalmar. Eu disse que voltariam. Não tenha medo. Se vamos voltar, por que fomos apanhados e o que querem conosco? Foram trazidos para serem examinados quanto à capacidade física, visual e mental do homem da sua terra. O que você acha do seu mundo? Você gosta ou tem algo que a aborrece? É uma pergunta difícil de responder, porém vou dizer-lhe o que penso. Às vezes, o meu mundo é muito bom. Quando a pessoa tem dinheiro, ela é bem aceita em qualquer lugar, pode ir a qualquer parte do mundo, tem muitos amigos e cada um deles procura ser mais agradável do que o outro, pois temem perder aquela amizade que lhes é tão necessária. Eu, particularmente, não chamo a isto amizade, e sim interesse pessoal de cada um. Mas, interesse ou não, esta pessoa é bem tratada e isto é bom. Mas o dinheiro não é a única coisa boa do meu mundo. Existem muitas outras coisas que eu acho que são boas, mas poucas são as pessoas que têm acesso a elas, porque tudo depende de dinheiro e poucas são as pessoas que realmente o têm. E quando a gente quer alguma coisa ou ir a algum lugar e não pode, porque não tem dinheiro, então o meu mundo se torna muito ruim. Você gostaria que as coisas mudassem? Sim, eu gostaria. Em que sentido deveriam mudar? É muito difícil dizer o que deveria mudar, mas se todos pudessem ter acesso às coisas que existem no meu mundo, isso já seria uma grande mudança. Kahan, quando você fala sobre o seu mundo, você realmente acredita que ele é seu? Sim, ele pertence a mim e a todos da minha terra. E você, acredita que o seu mundo é seu? Não, eu não acredito. Na minha terra tem muita gente, mas donos são poucos. O resto vive lá. Enquanto eu falava, meu companheiro fez-me um sinal para que eu esperasse um pouco, porque ele queria fazer uma pergunta para Kahan. Eles continuaram a conversar e eu, ainda muito entusiasmada com a beleza de tudo, continuei nas minhas observações. Mas isso não demorou muito, porque depois de algum tempo, Kahan se levantou, tirando capacete e pulseira, veio em minha direção e fez a mesma coisa comigo. Depois ele me colocou de pé e começamos a caminhar dentro daquela sala. Fomos primeiramente na direção do aparelho redondo. Quando eu fui chegando perto, tive medo de ser sugada por ele. Tão grande era seu efeito de profundidade. Mas Kahan estava me apoiando e com gestos procurou chamar minha atenção para um dos pontos de luz daquele aparelho. Ficamos observando um pouco, depois chegamos junto do aparelho que ficava embaixo. Este tinha um painel grande e no meio deste painel havia uma lente que sobressaía. Kahan abaixou-se e olhou através daquela lente. Depois, ele olhou para mim e indicou-me a lente para que eu olhasse. Quando eu olhei, vi um corpo celeste bem maior que a lua, só que não tinha brilho como ela, mas estava envolto por uma névoa acinzentada. Olhei um pouco e depois disse ao meu companheiro que eu estava vendo a lua muito maior e que ela tinha uma névoa cinza azulada em torno.
Em cima deste painel havia um objeto que parecia não ter nada a ver com ele. Era uma caixinha dourada, pouco maior que uma caixa de fósforos. Era quadrada. Fui, peguei a caixa e fiquei a olhá-la. Eu estava com ela na mão quando começamos a caminhar na direção do maior aparelho daquela sala. Passamos devagar perto dele para que eu pudesse olhar e admirar a beleza que havia em cada tela ali existente. Depois, voltamos a nos sentar. Enquanto ele me colocava o capacete e a pulseira, fiquei observando a caixinha que estava em minha mão. Ela era quadrada, mas não tinha quina, e havia dos lados desenhos de animais em relevo. Eu reconheci três deles. Era um leão, um veado e um peixe. O quarto animal eu nunca vi em lugar nenhum. Havia alguma coisa dentro dela, porque quando eu a sacudia, o que estava dentro dela balançava. Tentei abri-la por muito tempo, mas não consegui. Passei então a observar os símbolos que estavam perto de cada animal. Estes símbolos também eram em relevo e ocupavam a parte de cima e de baixo daquela caixa. Quando começamos a conversar de novo, ele perguntou o que eu tinha achado. Falei que tinha gostado, principalmente do aparelho redondo. Então, ele disse-me que aquela montagem era um mapa de rotas para planetas habitados. Apontou-me dois deles, dizendo: "Aquele é Clermer, minha terra, e lá fica a sua terra." Eu fiquei olhando para o mapa, observando principalmente os grandes traços brilhantes ali existentes. O meu companheiro voltou a falar com Kahan, continuando a conversa que tinha sido interrompida, e parecia que Kahan estava bastante interessado, pois quase não interrompia a aula bíblica que ele estava recebendo. Eu ouvia perfeitamente quando todos falavam, mas a tradução das respostas ou perguntas de Kahan não eram passadas para os dois simultaneamente. A tradução só vinha no fone de quem estivesse conversando com ele no momento. Ficaram assim durante algum tempo, até que o rapaz que estava ao lado de Kahan fez-lhe um gesto com a mão para que eles parassem um pouco. Eu creio que ele devia estar cansado, pois não parou de manipular um só momento o tal aparelho que estava em seu colo. Enquanto eles ficaram conversando entre si, eu aproveitei para perguntar ao meu companheiro como ele estava se sentindo, e foi com grande alívio que ouvi sua resposta de que estava se sentindo bem. Depois, ficamos um pouco em silêncio tentando entender o que Kahan falava com seu amigo, mas foi inútil. Somente uma coisa notamos. A maneira como conversavam era parecidíssima com algum idioma da Terra. Perguntei ao meu companheiro se ele conhecia aquele idioma, e ele me respondeu que não. Mas eu insisti, dizendo-lhe: "Eu não falo outro idioma, mas este não me é totalmente estranho. Esta maneira de pronunciar as palavras eu já ouvi antes. Você está se referindo ao francês, não é?" Disse-me meu companheiro: "Eu também já havia notado essa semelhança." Esperamos mais um pouco, e quando Kahan ia começar a falar novamente, eu disse ao meu companheiro que estava com fome. Vi as luzes se acenderem, mas não obtive nenhuma resposta. Porém, vi Kahan levantar-se e retirar seu capacete e pulseira e colocá-los sobre sua poltrona. Ele dirigiu-se para um dos lados daquela sala e, colocando sua mão na parede, disse alguma coisa, voltando logo a seguir. Kahan sentou-se novamente, recolocando o capacete e a pulseira, e continuou a conversar com meu companheiro. Pouco depois, ele voltou sua atenção para mim e tivemos a seguinte conversa. No seu mundo existe pecado e morte? Não existe o pecado e nem a morte. Existe, sim, a perda da matéria. Kahan, perda da matéria é aquele negócio que o corpo deixa de funcionar e a gente fica frio e durinho e põe dentro do caixão e depois enterra? Sim. Ah, então morre. Na minha terra, isto não quer dizer morte, porque nós continuamos a viver sem a matéria, em espírito. Quando recebemos nova matéria, sabemos perfeitamente quem somos e o que aprendemos. Nós não iniciamos, como vocês, a vida novamente. Nós continuamos a viver do ponto em que paramos quando perdemos a matéria. Esta é uma das razões pelas quais o conhecimento do meu mundo não se perde com o passar dos tempos. E como eu faço para deixar de morrer e saber que sou, como você diz, um espírito? Saia da tua matéria e verás que tu és a mente que pode ver, que pode sentir, aprender e raciocinar. Então, poderás entender que a matéria é somente uma parte sua e não totalmente você. Kahan,
Eu não vou saber isto nunca, porque para saber, a gente tem que morrer. Você não me disse que se a gente abandona a matéria, ela fica sem vida? Abandono significa a morte da matéria. Mas a saída não é abandono. Para sair da matéria, você tem que dominá-la. E este domínio se consegue desta maneira.